Há quanto tempo, Cassidy? Querida amiga. Eu prometo voltar depressa. Mais depressa do que julgas. Oh, não era necessário. Tenho algo para fazer. E as guardiãs não podem interferir. Vou mantê-las ocupadas. Especialmente a Will. Ela odeia-me, ela não me odeia. Ela odeia-me, ela não me odeia. Quem estou a enganar? Ela odeia-me mesmo. Quinto elemento. Narissa. Uau, tu estás horrível. Será que sabes qual de nós controla o fogo? Qual de nós comanda o ar? Será que sabes qual de nós domina a água? Quem tem o poder da terra? Vá lá, tenham atenção, que o Witch não vai dar tréguas. Witch, nós somos mais fortes que tudo que já viste. E vamos salvar o dia do medo, do mal que aqui existe. Do mal que aqui existe. Witch. E vamos tornar o mundo de vez para sempre num sítio melhor. Witch. Misericórdia. Will? Matt? Matt, onde estás? Aqui! Porque não sonho com coisas boas? Ai! Oh, eu sei. Não é fantástico eu ter encontrado alguém que me faz feliz? Queres dizer feliz de um modo que te deixa tão lamechas? De noite não chega? Pesadelos até de dia. Ontem sonhei com unicórnios. Bem-vinda, Cassidy. Diz-me, há quanto tempo é que foi? 40 anos. Não envelheceste muito? Envelheceste imenso. A transformar força vital em poder, é? Mas estás viva e tens a vantagem de poder viver neste mundo. Enquanto eu... Desculpa-me se tive algo a ver com o teu... Se tenta. Se tiveste? Pois claro, e eu detesto bailes de finalistas. Oh, onde eu estava, não guardamos ressentimentos. Podes mandar-me de volta. Cassidy, não te ressuscitei para te pedir desculpa. Fomos guardiãs as duas. Sinto que devo mostrar-te tudo o que tens estado a perder. A sério, Narissa, não é? Ah, mas eu insisto. E já que uni ao plano terreno com o coração do meridiano, vamos fazer o que planeei para o teu bem. Ah, uma visita de estudo à qual eu não posso faltar. Uau, parece que continuo no liceu. Fecha a porta. Assim não tens precisa de ajuda? Não dá trabalho. Como é que saíram? Oh, eu não faço ideia. Ando tão distraído. Tu sabes porquê?
I say? Não recebeste a carta do Matt? A sério? Os pais dele? Sim, estão muito preocupados. Pensei que tu... Bem, deixa-me... Caro avô, vou para Hollywood. Dizem que lá nasce uma nova banda a cada 5 minutos. Eu vou estar na próxima, sabes? Não te preocupes com o Sr. Huggles, ele está comigo. Cuida de ti. Um abraço, Matt. É mesmo a letra dele. E foi-se embora. Sem um adeus. Oh, não fiques chateada com ele, querida. Às vezes os jovens ficam fartos da escola, ou do trabalho, ou... Ou da Switch. O Matt deixa-me um pouco tonto e com mais trabalho. Não estarás interessada num trabalho em part-time, por exemplo? Acho que sim. Não é melhor perguntares primeiro à tua mãe? Oh, vou dizer-lhe que encontrei algo que me faz feliz. Sr. Olsen? O quê? Foi um bom primeiro dia, Will. Obrigada, foi fixe. Boa noite. Sr. Olsen! Está bem? Sabes, parecia que estava a ser atacado mais por um Rottweiler. Conseguiu ver quem era? O bandido tinha uma máscara. Shellbits, o meu lugar preferido! Oh, mas que gesto tão lindo e completamente desinteressado! Não desdenhes o meu presente. Não tens saudades? Oh, claro! Adorava sentir a areia nos pés, respirar o ar salgado e nadar, nadar. Talvez beijar um nadador salvador. É possível, se disseres que queres viver. Podes não acreditar, mas resolvi deixar para trás todos os prazeres terrenos. Além disso, deve haver alguma condição. Não vendi a minha alma antes, não é agora que vou fazê-lo. Não posso dizer que estou contente por estares a trabalhar num bairro perigoso. Ainda bem que o Sr. Olsen me chamou. Pois, teve-lhe uma. Já agora, fiz planos para irmos jantar amanhã à noite. Com o Sr. Collins. O quê? O Dean e eu somos um casal. É a altura de aceitares isso. Ter de aturá-lo no liceu já é castigo que chegue. Bem, estou traumatizada com o que aconteceu hoje. E eu... É verdade. Eu... Will? Will? Oh, não! É melhor ir contigo a uma escola de teatro. Oi. Desejo-te uma boa última viagem. Ou, como diziam os miúdos, até à vista. Quase que fui parar ao lixo. Acho que foi o Shagon. Mas por que estou com o Sr. Olsen? Talvez deteste a voz. Não tem só a ver com a voz. Acho que também foi atrás do meu irmão ontem. Junta-te ao clube. A minha mãe foi atacada por um pássaro gigante. E não é tudo. A Lillian viu bem o Shagon. Descreveu-o ao pormenor. Felizmente, os pais convenceram-na de que era um sonho. Ele é um pesadelo. A perseguir as nossas famílias. Nem o Fobol se desceu tão baixo. Eu odeio. Nós também, mas é exatamente isso que ele quer. Eu sei. O ódio dá-lhe poder. Ele vai voltar hoje. O que vamos fazer? Vai jantar com a tua mãe. Pisa com o professor. Com o Shagon à solta, nem pensar. A tua mãe pode ser a próxima. Como está o teu jantar, Will? Estranho. Como a noite. Chega.
A noite transformou-se numa escolha entre o fio vermelho e o azul. Se tocarmos no errado, o Will rebenta. Bum. Se eu sou assim, por que me quiseste aqui hoje? Já que cá estás, não podes adotar uma atitude mais correta? Vocês são mais parecidas do que pensam. Isto era um elogio. Ai. Oh, raios. Tenho que protegê-la. Segura-te. Deixa a minha mãe. Oh, mas isto é só para te provocar. Querida Will, desculpa não te ter atacado antes. Mas fui de viagem. Dizem que o novo grupo de cavaleiros nasce a cada 5 minutos. E eu quero estar presente no próximo. Isso é da carta do Matt! Imitar a letra do Matt é mais fácil do que parece. Não, não. É muito fácil. Gosto demasiado da brincadeira para que acabe agora. Mal posso esperar pelo segundo combate. Dean, estou a escorregar! Não, eu não te deixo cair. Que sorte incrível! Que susto. Escapámos todos. O que foi aquilo? Não sei. Nem imagino. Mãe! Will! Graças a Deus! O hospital de Heatherfield. Aula pediátrica. Ah, lembro-me que querias ser pediatra. Sim, e também sonhei com caramelos do tamanho de Júpiter. Onde está o meu doce gigante? É pena não poderes ajudar esta criança. Confortá-la. Tens tanta compaixão por tudo o que vive. Pois, só que eu não estou viva. Oh, mas podes estar. Só tens de admitir que é o que queres. Não quero. As pessoas são tão mazinhas. Tempo anti-Shagon. Só deve aparecer quando a noite cair. Will, entra! Boas notícias! Oh! Olá, Will! Matt! Não é maravilhoso? Onde é que... Eu pensei que tu... Eu... Fui um tolo em ter-me ido embora assim. Abandonar-te foi uma completa e total estupidez. Tenho minhocas lá atrás e eu vou bem, quero dizer bem, eu... Até já, com licença. Estava tão preocupada. Pensei que o Shagan te tivesse feito mal. Como é que tu tens tanta certeza que ele não fez? Afinal, imitar a aparência do Matt não é assim tão difícil como pensas. Shagan! Sim, querida, sou eu.
mas apenas um pouco mais apresentável. Agora é que vai ser. Desculpem, preciso de um pouco de desinfetante. Aí vai. Eu acho que não. Tu estás a pedi-las. Ótimo, depois falamos. Assim que dominar a vida do Matt. Disseste que depois falávamos. Parece que vai haver uma festa. 5 contra 1? Não me parece justo. Para vocês. Sempre que uma cai, o ódio aumenta nas outras. Com o perigo de ficar cheio. Somos nós, o nosso ódio está a terminá-lo. Vá lá, Will. É o melhor que fazes para salvar as tuas amigas, a família e o Matt. O teu comboio está quase a partir. De vez. Oh, excelente. Não, não consigo acabar com isto agora. Sinto a falta do teu ódio. É viciante, não concordas? Espera, deixas-me ir outra vez? Este jogo é muito divertido. Nem por isso. Não deve ser isto que a Nerissa quer. O que é que realmente se passa aqui? Não consegues acabar comigo? Acabo quando quiser. Nem um minuto antes. Pergunta ao teu namorado. Oh, espera, não podes. Não acredito. Se magoaste o Matt, por que não me fazes o mesmo? Ah, tens bom coração. Por favor, sou tão mau que me odeio. Tens, não tens? Ah, não odeias nenhuma de nós. A Nerissa obriga-te a atacar-nos e tu detestas ter de obedecê-la. Não. Agora já não parece tão mau. Pois não, vamos destruí-lo. A compaixão é mais poderosa que o ódio, Shagon. Posso ensinar-te isso? Não! Tu ajudas-me a encontrar o Matt. Não! O único Matt que vais ver sou eu a relembrar-te todos os dias que o verdadeiro Matt já era. Bem depressa, aprenderás a odiar-me outra vez. Oh, já estou a começar. Dean, o que é que estás aqui a fazer? Tudo bem, mãe? Não, não está bem. Hoje era suposto ficarmos juntas. Pois, mas eu resolvi convidá-lo. Estou farta de odiar. E quero mesmo que sejas feliz. Mesmo sendo o teu professor de história? Bem, ele salvou-te a vida. Por isso, sim, vou dar-lhe uma oportunidade. Deve ser a pizza para celebrarmos. Tens dinheiro? Ainda bem que certas coisas nunca mudam. Vá lá, Nerissa, desiste. Já percorremos Heatherfield inteira. Não vais conseguir. Manda-me para casa. Casa é onde está o coração. Olá. Está aí alguém? Mãe? É Nerissa, Emily. Não queria assustar-te. Oh, o jardim está tão lindo. Obrigada, Nerissa. E não peças desculpa. As amigas da Cassidy são sempre bem-vindas aqui. Obrigada, Emily. Ao pendente, ainda tem a fotografia? A tua memória está pior do que a minha. Já mostrei isto. É Cassidy, claro. Oh, mãe. Espera um pouco. Vou buscar uma limonada.
Ela sente muito a tua falta, Cassidy. Ah, daria qualquer coisa. Tudo. Não tens de dar nada. Mostra que tens pena da tua mãe e diz as palavras. Diz que queres viver. Eu quero viver. A compaixão é algo poderoso, especialmente porque alimenta o desejo. O desejo por algo que não podes ter. Era a chave para ganhar a tua alma. E eu conseguia. Viverás outra vez em breve. Quando já não precisar de ti.